E aí galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E rapaziada, hoje chegou o grande dia, mano, da disputa, hein? Quem será que leva? Ó, L200 Triton estilo Dub ou Saveirinha? O que você acha? Sei não, meu amigo. Eu já tô até ansioso, me deixando até com medo, rapaz. O cara arrumou já até música pra ele certinho, galera. Vim será? Preparado. Ah, mas aqui toca bem, hein? Sei não, hein, cara. Sei que vai dar, e não. E o som, o que tem aqui, ô Matheus? 16, grave. Ele é de 800 cada um, né? 600 RMS cada grave. E voz? 2869, são 160 RMS cada 69 e são no total 12 Twitter. Já era, perdi. Agora os Twitter são 120, acho que se não me engano é 120 watts cada um. É? Caraca, velho. Olha o som da L200, rapaziada. Tem aqui e tem nas portas também. Pra voz. O meu aqui é mais simplesão. Não, para com isso, não. O meu aqui é mais simples, rapaziada, ó. Tem... Não vem julgar a capa pelo livro, não. Tem 6 hammer aqui. Ele, tipo, não é o 7K, é o 6.5 cada um. Tem 4 cornetas, mas tá funcionando só 2. Ele já tá botando desculpa, vai ver. Aí quando é fé, bicala com 2 cornetas. Ó, o meu tá funcionando só 2 cornetas, rapaziada. Aqui, ó, é um módulo alta voltagem, né? Olha o tanto de bateria. Aqui fica as baterias do alta voltagem. Conta com 10 baterias. Eu tô fraco só pro 12 volts. Tem só 2. Mas bateria do alta voltagem tá filé. Então, bora lá? Bora. Escolheu a música já ou nada? Escolhi, vamos ver o que vai dar. Então, rapaziada, já deixa, mano, nos comentários qual que vocês acham que vai ganhar. Que vai levar essa daqui? A Saveiro ou a L200? Isso aqui é só uma brincadeira, tipo, nada demais. É só pra gente zoar mesmo. Então, vamos ver o que vai acontecer aqui. Vai lá, coloca sua música, que eu vou colocar a minha. E vamos ver, mano. Vou colocar uma música de racha aqui. Coloca uma com a sua mais toca. Pode ser? Colocar a música que eu acho que é toca de acordo com ele. Tá vendo aí? Vou buscar a música de racha. Vamos ver então, mano. Colocar aqui. Então, vamos lá, rapaziada. Quando tá sozinho, preciso de uma fuga. Quando tá sozinho, preciso de uma fuga. Já postei direitinho no status do lado. Já postei direitinho. Algo que me fez ficar melhor a vida. Passou minha sobrancelha e tá deixando tudo. Nova, mas não copia. O DJ Guga, meu amigo, tá sozinho. O DJ Guga, meu amigo, tá sozinho. Mano, minha cabeça já tá até doendo, velho. E aí, Matheus? E aí? O que você acha? Uai, não sei o que tá dando. Eu tô na dúvida, até eu tô na dúvida. Mas tá meio igual, sei lá. Vou te falar, o que uma ganha, a outra ganha da outra. É tão diferente. Então, rapaziada, vamos pra segunda música aqui. Já escolheu a sua? Já, ué. Mas de verdade, convoquei todas as piranhas no grupo do WhatsApp. Vem.
aí? E aí? Qual que levou, você acha, segunda? Agora vamos falar que você ganhou, né? Agora eu acho que eu ganhei, rapaziada, na segunda. Deixa aí nos comentários, filho. Vamos pra terceira música, então. Coloca sua terceira música aí. Eu vou lá caçar a minha. O Luiz falou que tem empatar. Empatou, será? Empatou, tá 1-1. Acredita quem quiser. História verídica, acredita quem quiser. Mulher, ele foi topado com mulher. Ela queria fazer ele assim com a coceta. E peito com peito, é só pegar a coceta. Peito, peito com peito. Peito com peito, é só pegar a coceta. Só peito com peito, o padre sou eu. Só peito com peito, é só pegar a coceta. Só peito com peito, o padre sou eu. Ela me falou e mandou explanar. Que o ex dela nunca acredita quem quiser. Ele foi trocado por mulher. Ele foi, mas ele sempre é satisfeito. E agora na rua ela até sofre preconceito. É só checar o peito, peito com peito. É só checar com checa, peito com peito. É só checar com checa. Com esse que não pegou direito. Culpa do seu ex que não pegou direito. Bom, rapaziada, vamos pra quarta música, mano. Cê é louco, velho, eu tô... Mano, minha cabeça tá explodindo aqui. Meu amigo, tô com medo, hein? Vamos colocar a quarta música aqui, rapaziada. Tá difícil, hein? Mano, não sei qual que toca mais, velho. Vai mandar um funkão de novo? Oi, funkão. Vou colocar ali, ó. Elas gostam de gasolina. Vamos ver qual que leva, rapaziada. Se é a Tritonzona ou se é a Saverão. Tá dando trabalho pra saber, hein? Graças a Deus, graças a Deus. Nossa, o cara querendo botar no bolso, gente. Eu vim despreparado. O cara vem com a playlist ali certinho. Aí, não falou nada. Aí, mentira, rapaziada. É a minha de sempre. Sexta música, vai mandar uma eletrônica agora? Foi, vamos ver como é que a gente se sai na eletrônica. Vou colocar uma aqui, rapaziada, é do Minas Paredões, não sei o nome dela, ela é mais pra racha, então bora lá. É sinal que estamos na frente. DJ Frequency Mix. Thank you.
Mano, não aguento mais, rapaziada. Véi, é muito som, muito alto, então minha cabeça já tá explodindo. Vai mais ou tá bom? Tá bom já. Tá bom, né? E as bichinhas já tá cansada já. Nossa, só tô falando, tá pegando fogo já. Por quê, já? Tamo junto, Matheus. Tamo junto. Valeu. Obrigado. Lembrando, rapaziada, que isso aqui é, tipo, mano, só uma brincadeira, tipo, nada contra. Eu quero ter um som desse na minha caminhonete, eu acho muito bom. São estilos diferentes, mas é como eu falei pra você. Depende do gosto de cada um, mas os dois são tops, os dois carros são bravos. É isso aí. E é isso aí, mano. Nós é uma família de carro rebaixado. Então, vamos falar junto, não existe essa diferença. Tamo existe junto. Só gosto. É isso aí. Ô, oh, valeu. Obrigadão, mano. Tava alto aí? Nossa, mano, o meu também, rapaziada. Cê é louco. Então, espero que vocês tenham curtido esse videozão. Se vocês curtiu, deixa muito seu like. E não esquece, mano, de deixar seu comentário aí embaixo. Se vocês achou que a Saveiro ganhou, coloca aí hashtag Saveiro. Se vocês acham que a L200 ganhou, hashtag L200. Mano, lembrando, igual eu falei, isso aqui é só uma brincadeira. A gente tá brincando aqui, mas tem essa briga, né? Som de grave seco ou som de grave sub, mano. Então, é isso aí. Deixa muito seu like, segue a gente na rede social que vai estar na descrição do vídeo, que é meu Instagram, o Instagram do Matheus também, o canal dele vai estar na descrição. Então, tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui!